meu povo querido, boa noite. Mais uma vez, mais uma terça, com a graça de Deus, com a graça de Jeová, estamos aqui novamente. Eita, quase um ano, hein? Um ano de programa Diego Paredão. E aqui na Rede Gira Brasil já vai lá para 6, 7 meses, eu não me recordo agora. Sejam bem-vindos a mais uma live, programa Diego Paredão Convida. E hoje eu tenho o prazer de conversar, de apresentar, de ouvir um pouco mais da história desse grande profissional, esse grande músico, que é um talento, Breno Faria. Alô, Brenão! Alô, Diego! Alô, gente! Breno na área aí. Show de bola. Feliz de estar contigo aqui. Oh, obrigado, eu tô mais ainda, cara. Pra mim é uma realização também, sabia? Legal. Show de bola. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Nessa fase nova que eu tô aí, é muito legal poder contar com amigos como você, muita gente aí que tem me dado muitas... Só carinho, né? Só cafuné. Coisa boa, só cafuné. Eu gosto assim. É, coisa boa. E o Breno, gente, pra quem não sabe, ele tá na música aí, nessa corrida, nessa batalha, há mais de 25 anos. Não vou falar a idade nem a sua nem a minha, porque senão a gente também sai daqui... Com certeza. Né? Vamos dizer que nascemos assim na música já, pra dizer que já estamos 25. Ô Breno, me fala uma coisa. Você começou muito novo na música, né? Sim, novinho. Você era adolescente ainda. Era pré-adolescente. Pré-adolescente. Né? Pré-adolescente. Já tinha espinha? Não. Nunca tive, você acredita? Que bom. Pele boa, pele boa. Que beleza, glória a Deus. Que bom. Nunca tive. Mas era pré-adolescente, 14 anos, 15 anos ali. Na verdade, eu comecei tocando na igreja, com meu irmão, né, o Péricles, ele tocava na igreja lá. E ele já tocava? Ele já tocava. Olha que legal. Né, e eu ficava olhando o que ele fazia, olhava para a mão dele ali, as notas. Aí eu chegava em casa, pegava o violão e tentava fazer. Né, e daí foi assim que começou. Né, até hoje aí, com a viola. E ele te deu uma força para ensinar, porque ele já sabia tocar? Já, a gente sempre andou juntos, né? Porque irmão sempre dá umas porradas em um no outro. O mais velho, né? Mas não tem como, né? O irmão é dar um croque no outro. E ele é o mais velho? Ele é o mais Pericão velho. É o mais velho? Somos em quatro irmãos, né? O Péricles é o mais velho. O Denis, né? A gente chamava ele de o normal do grupo, porque ele não mexia muito com música. Aí depois começou o Denis. Aí ele começou a mexer com rap. Aí depois ele montou um grupo de samba. O normal é boa. Né? Aí hoje ele trabalha com eventos, né? Ele tem uma produtora de eventos que chama Tubox. Legal. Né? Que é bem legal, faz muita coisa boa. Inclusive, tem uma festa dele esses dias aí, eu não sei direito onde é, mas... É só até o final do programa a gente descobre. A gente descobre. Pode apostar. Né? Aí eu sou o terceiro e o Renê, o Caçulinha, né? Que também é músico. Todos músicos. O Dennis não é bem músico, né? Não, sim, mas ele cantava. Área artística. Ele estava ali, na área artística. E o René Caçula é músico também, percussionista. E o que sua mãe achava de tudo isso? Ela já viu o Péricles lá, né, na igreja, mas não sabia o que vinha pela frente. Você se interessando, o outro irmão, e aí? O que ela falava? Gente, vai estudar. Não. Porque eu já ouvi isso da minha mãe também. Sério? Já ouvi. Não, minha mãe sempre incentivou, né? Porque o Péricles tocava na igreja e aí tinha uns amigos lá, né? Que queriam formar um grupo, né? Inclusive, né, o primeiro grupo que ele participou ali, né, tinha o Negritude, Negritude do Pagode ali, sim, e o Sorriso Novo, aí montou o Sorriso Novo, era eu, ele, o Isaías, né, que hoje é produtor dele, que fez parte dele. Isaías, também, é verdade. Né, o Zelão, o Gerson, o Anderson, né, o Nilson, e aí formamos o Sorriso Novo, né, e ficamos um tempo, aí depois do Sorriso Novo, aí cada um foi pro seu lado. Aí eu fui com Inspira Samba, que foi um rapaziada que... Inspira Samba? Inspira Samba. E esses grupos assim, que você teve lá no começo, continuaram, parou no caminho ou existe até hoje, como que é? Não. Depois de um tempo eles pararam, né? Mas continuam fazendo um samba, assim. Sim. Sempre que dá um samba... Teve um mês atrás, aí a gente se encontrou, fizemos um samba lá. Que gostoso. Nossa, muito legal. Né? Os meninos do Inspira, o Fernando, o Flampa, o Rogério... Nossa, os caras são gente boa, né? É aquela amizade que fica, né, pro resto da vida, independente de não estar junto, tocando, né, a amizade fica, né? Inclusive o Flampa, né, que é o Flávio, teve duas meninas esses dias aí, gêmeas, né? Gêmeas, que bacana, eu tenho sobrinhas gêmeas. Depois de velho,
Depois de senhor, depois de senhor. E é uma coisa engraçada, ele é um pouco mais velho que eu. Mas enquanto ele teve as filhas gêmeas, sim, os meus netos gêmeos estão chegando. Você já é avô? Você é avô. Vai ser, até, né? Agora, tá previsto para março, né? E os meus netos vão namorar com as filhas dele. Já tá sacramentado. Não, isso aí. Então, que ele acha da ideia? A princípio. Pai é pai. O pai da menina nunca fica feliz. Jamais. Isso. Eu sou pai de menina. É. E aí eu já penso dessa forma, né? Então, eu também sou pai de menina. Né? Tenho três meninos. Três meninos? O Gabriel tem 21 anos. 21? Pô, 21. Você já foi pai novo. Você é novão? Sou novão, eu tenho 25. Tá bom, tá ótimo. O Breno, né, que é o meu segundo filho, tem 20 Junior. Anos. Né? E o que é o pai dos meus netos. Sim. Inclusive, um dos meus netos vai chamar Breno. Vai, Breno, querer, Breno, né? Breno. Quando gritar Breno, dá eco. Né? Breno. É o Breno e o Luca que estão chegando. Que bacana. Aí tem o João Pedro, né, que tem 12 anos, e a Júlia. Que tem 9 anos. Então, você é pai de menina. É. Mas aí o Júlia veio por quê? Você pensou em alguma música ou sua esposa gostava? Como que era? É, a gente meio que fez uma votação. Tem bastante gente ali pra votar, né? Então aí veio a Júlia, né, pra fechar com chave de ouro. Bacana. Gente, ó, só tá começando esse bate-papo muito gostoso com esse cara que é formidável. É uma pessoa assim. Cara, gente fina demais, a gente já estava conversando aqui um pouco antes, mas eu até deixei para perguntar algumas coisas agora, para também, para eu tirar minhas, né, minhas dúvidas, minhas curiosidades, porque eu sou um cara muito curioso, e a gente vai perguntando e falando da mesma forma que vocês em casa querem saber, eu também quero. Claro. Brenão, manda uma música para a gente, então, para poder começar essa terça-feira, nem fria, nem quente, essa morna, mas gostosa. Tá certo. Vamos pode fazer ser? O seguinte, vou cantar uma música aqui, tá, rapaziada. Bom, convivi 25 anos, né, mais não tem da metade como da minha vida com eles, né, e eu sempre falo que o Catinguelê, onde eu tiver o Catinguelê vai estar comigo. Né, assim, você ficou 25 anos com o Catinguelê? 25 anos com o Catinguelê. Caramba, cara, é uma vida total. Uma vida total. Meu filho tem 21, pra você ver. Já é mais que a vida já dele. Já tá grande, mais que a vida dele. Legal. Então eu sempre digo, né, que fiquei muito esses anos todos, aprendi muita coisa, sou muito grato ao Catinguelê, sim, né, pela minha vida. E sempre vou carregar eles comigo. Então, vou já começar cantando uma música que a gente fez um grande sucesso por aí. Touro! Vamos relembrar. Lua vai iluminar os pensamentos dela. Fala pra ela que sem ela eu não vivo. Viver sem ela é meu pior castigo. Vai dizer que se ela for eu vou sentir saudade dos velhos tempos que a felicidade reinava em nossos pensamentos, Lua. Lua vai dizer que a minha paz depende da vontade e da bondade vinda dessa moça em perdoar meus sentimentos, Lua. Ora vai dizer que ela sem mim não tem felicidade, que moça igual não há pela cidade. Mande um recado à minha amada Lua. Lua vai iluminar os pensamentos dela. Fala pra ela que sem ela eu não vivo. Viver sem ela é meu pior castigo. Vai dizer que se ela for eu vou sentir saudade dos velhos tempos que a felicidade reinava em nossos pensamentos, Lua. Eita, coisa boa. Ô, Brenão, eu tava lendo que você é compositor também. Um pouquinho. Um pouquinho? Você arrisca um pouco? É. Eu não sou assim aquele compositor que você fala, nossa, escreve muito, Décio Luiz. Ah, entendi, assim, com vários sucessos, assim, né? Salgadinho, Arlindo Cruz. O Arlindo Cruz. Esses, né? Aí, você fala, esses são compositores. Mas você dá uma arranhadinha. Arranha já gravou alguma assim, coisa aqui? Já. O Catinguelê, no caso, ou assim, agora, atualmente? Sim, das minhas composições, eu fiz 4 e o Catinguelê gravou 3. Pô, tá ótimo. Tá bom, né? Pô, tá ótimo. Você, de 4 gravaram 3. Tem gente que faz 60 e gravam 3. Ou nem gravam. Verdade, né? Mas eu tenho esse prazer de ter as músicas. E o fato de você tocar te ajuda na hora de compor? Ajuda. Ajuda, assim, né? Melodia, todas essas coisas.
Né? Tem uma música que eu fiz com o Salgado, né? É. Foi a penúltima que a gente gravou, né? Que tá no disco de 15 anos, que eu tinha 15 anos. É bem legal. Acho que você vai lembrar. Quero lembrar, isso. Tô curioso pra isso. Acordo pensando em você, e o dia inteiro é assim. Sonho em te ver chegar, são tantas lembranças sem fim. É grande o meu bem querer, saudade não aguento mais. E a tristeza se vai, quando pra mim você vem. Te amo demais, vem logo pra mim. Vem para ser minha paz, dona de um amor sem fim. Te espero chegar pertinho de mim. Quero poder te abraçar, quero você sempre assim. Deusa, Deusa, toda minha vida quero te amar. Vem cá, meu bem, toda minha vida, minha deusa. Deusa, Deusa, toda minha vida quero te amar. Vem cá, meu bem, toda minha vida, minha deusa. Deusa, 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 coisa boa. Bacana, tá vendo? Já não sabia que era sua essa música. É, minha de Salgado. Bacana. Legal. Bela parceria também. Bem. Ó, gente, eu quero aqui mandar um abraço já de antemão, porque a live ela vai subindo, vários comentários, né? Muito rápido. Uhum. Ó, alô, Tiagão Cunha. Tiago Cunha mandou um alô pra Recife. Que coisa boa. Alô, Márcio, tá online. Selma, Regina, Priscila. Alô, Richard, Gismara. Alô, Everson, direto de... Estância também de Sergipe, é, Luan Matheus, Leandro, Stefano, coisa boa. Gente, lembrando que é o seguinte, para a live ficar melhor ainda, eu peço que você compartilhe, marque um amigo, dois, três ou quatro, cinco. Espalha para não, geral. É, não custa nada, né, Breno? Claro. Só vai estar fortalecendo se você estiver gostando, obviamente, se você está online aí que há mais de 2 minutos é porque está gostando. Então, por favor, dá uma moralzinha para a gente. E aproveitando, falar em moral... Eu quero falar aqui de uma rapaziada aqui, ó, que tá dando um apoio pra gente muito grande, que é a página Pagodeando, tá bom, gente? Então, se você gosta de pagode, de samba, curte a página Pagodeando também, que compartilha as nossas lives, os nossos vídeos, que dá um apoio pra Rede Gira Brasil, que é muito bacana. Também quero falar da Forma Academia. Quem quiser ficar em forma, saúde, né, com shape bacana, Forma Academia fica lá no Paravente, Rua Ezequiel Alves Davi, 206, Paravente. Quero mandar um abraço pro Marcião, inclusive tá online. Alô, Léo Barbosa, esse é meu amigão, PM, que tá online aqui, deve estar de serviço, mas assistindo a gente. Pelo amor de Deus, hein? Não deixa de prender ninguém pra assistir nós, não, hein? Não é não, Breno? Fica de olho. Ah, tá perigoso por aí. Quero também falar aqui do Dom Valdez. O Dom Valdez não tá aqui no nosso painel, mas é um restaurante que tá sempre fazendo parceria com a gente. Comida mexicana da melhor qualidade, na Rua Tabajara, 68. Inclusive, tem ganhador do prêmio da Caixa Premiada jantando lá hoje, que ganhou aqui. Alô, Marcelo Voraes, obrigado aí pela presença, pela participação. E você tá lá comendo esse delicioso rodízio. Falando em rodízio... Olha, essa palavra é mágica, viu? Hoje essa caixa premiada tá porreta. Valendo... um rodízio do Izumi, comida japonesa, o melhor restaurante da cidade, fica na Paulo Fassini, próximo, para quem não sabe, ali, ó, ao McDonald's, sabe, Bosque Maia, aquela região dos barzinhos de Guarulhos ali, né, na Tapajós, do Boa Vista, Izumi Sushi, tá bom? Se eu não me engano, é 790 da Paulo Fassini, hoje valendo um rodízio. Então, quem quiser começar a dar os lances, fiquem à vontade, tá bom? Se contenham, porque eu preciso acompanhar. Certo? Inclusive, eu vou pegar meu celular ali. Para dar o palpite, né? Palpite também, né? Ó, às vezes, tem gente que acha que é mentira. Você viu o quanto eu coloquei aqui dentro? Não. Eu faço questão disso, porque o convidado ele pode participar. Essa é a ideia. Eu coloco escondidinho, que é para falar que não tem marmelada. Então, se ele quiser pegar o celular, chutar quanto tem aqui, pode ser R$1, pode ser 5 centavos, pode ser R$1.000. Se bem que R$1.000 hoje em dia tá difícil de pôr aqui, né? Sacar assim do bolso R$1.000, né? Ei, Jé, tá difícil, beleza, né? Mas pode ser que tenha, vai saber, né? É. E aí, galera, ó. Alô, Cleiton.
Ó, tem uma galera já aqui, ó. Valmir, Joed. Já mandei um salve. Ô, Léo Barbosa, já mandei um salve pra você, meu parceiro. Pessoal do Paravente aí, só crescendo a audiência. Ah, lembrando que quem mandar aqui pra gente o palpite da caixa premiada tem que compartilhar e marcar 5 amigos. Senão a produção vai entrar depois lá, conferir se não marcou e não compartilhou. O prêmio, pão, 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 pão. Ajuda a nós, né, pai? Então não adianta, né? Começaram aqui, ó, 36. Ó. Passou longe. Passou longe? Passou longe. Dá um palpite e toca uma música. Sou ruim de palpite. É pra cima ou pra baixo? Não posso falar agora. Ah, Breno. Tá, eu vou... Posso só um ou posso mandar mais de um? Manda dois e toca uma música. Tá. Eu vou mandar 15. Não, não é. Não é 15. Ó, tá vendo? O Breno tá dando palpite. Aí. Não é 15. Fala mais um. 5? Ah, já mandou 5. 5, também não é. Também não é. Ó, a Raquel aqui, ó. Raquel Alves, ela tá mandando 5,55. Orlando Menor, 35. E a live tá pegando fogo, graças a Deus. Compartilhe dessa moral pra gente. Vamos de música. Vamos de música, vamos de música. Coisa boa. Vamos lembrar de algumas coisas aqui. À vontade, a gente quer escutar o que seu coração manda. Tá certo. Vamos relembrar mais um pouquinho. Isso aqui eu tinha que entender também. Segundo disco. A lua. Boa. Carregando andorinhas em me dizer liberdade. E me invade a tremenda vontade de gritar. Que vendo atrás das grades. Meu amor pode me esquecer. O vento sopra, meus olhos na janela. Passageiros esperam na linha do metrô. Minha única visão, não há mais coração, me desfaz em pedaços. Quero um doce de coco na visita de carro para não ficar dormindo. Meu amor, eu vou indo embora do seu coração. Do lado de cá fico até escurecer, vendo o sol cair no quadrangular. Meu amor, é do lado de cá. Do lado de cá fico até escurecer, vendo o sol cair no quadrangular. Pessoal aqui já falando, liberdade sonhada, show. Alô, Stefano, obrigado, viu, pela sua audiência, pela sua presença na nossa live, que é isso que importa. Eu quero mandar uns beijos também, posso? Beijos, abraços. Pra galera que tá sempre junto aí, sempre acompanhando por onde eu tô passando. A Selma Regina, tá que aqui. Tava aí. Ela é mãe do Gé. Ah, que bacana. Ó, menino Gé, lindo. Tá presente. E, Gé. E a irmã do Nino Brau, do Catinguelê. Ah, é? Ele é sobrinho do Nino. Ah, que bacana, tá tudo em família. Parece então. Irmão, esse tá acabado, velho. Ele tá ajeitadinho? Tá acabado. Tá igual o pedestal, tá caindo? É, tá. Piada interna. É importante é ter saúde. Piada interna aqui. Mas e toda uma galera que curte aí, que tá sempre. Fala, pô, eu assisti a live e tal. Né, um amigo meu, Gustavo Paiva, outro dia. Ele é pastor e ele viu a live. Que legal, cara. Aí eu encontrei ele, pô, vi sua live. Eu falei, pô, Gustavo, beijão pra ele, pra família aí. Todo o pessoal da Igreja Dínamos lá que eu frequento. Né, pessoal dos fã-clubes, né, que tem já se feito aí. Sim. Né, fã-clube do Breno. Né, negócio assim, é muito louco você falar, poxa, meu fã-clube. Eu só gosto de você. Eu percebi já que a galera tem um carinho já. É e todo o pessoal que sempre que tá aí, pessoal do... Eu tenho um pagode... Eu estava ontem em São Caetano, também lá na Mr. Jack. Né? Eu acho que vai, era de segunda, acho que vai mudar para domingo. Sim. Estou conversando lá com o pessoal. Né? Provavelmente vai mudar para domingo. Né? E era de segunda? Toda era segunda? De segunda. Né? Mas vai mudar, vai ficar legal também, né, galera? Avisando a galera para mudar para... Pessoal... Mas deixa eu resolver primeiro. Vai ter uma certeza aí, mas seria bom domingão, né? Domingo é um dia legal. Pô, né? Bacana é demais. Bom.
né? E toda essa galera aí, minha família, meus filhos, minha patroa, né, que tá todo mundo vendo. Importante é isso, mundo. Família, patroa, minha crianças, mãe, ó, que bacana. Irmãos, todo mundo. Que legal. Sempre assistem. Daqui a pouco pinta isso, sabe? Denis Tomara. Faria. Quem? Denis Faria. Daqui a pouco vai ter aqui, ó. Todo mundo aí, minha sobrinha, meus sobrinhos. Tal. Já meteram aqui, ó, Santo André. Aí, ó. Legal, Santo André, que bacana. Santo André. Alô, pessoal do ABC. Pessoal do ABC, compartilha a nossa live aí. Programa Diego Paredão Convida. A gente tem um estúdio aqui em Guarulhos, tá bom? Já, o pessoal também do ABC já veio aqui o Nuance, que é de lá, não é isso? Nuance, alô, Lito, parceiro nosso. Foi muito bacana também o programa com ele. E muito bom ter pessoas do Brasil inteiro com a gente. Semana passada teve o Quebradeira, que é da Bahia. Quebradeira, nossa, Quebradeira. Estiveram aqui, esses meninos estiveram aqui. Foi muito bacana. Todos, muito gente boa. O Denis é um amigão. Um figuraça, né? Figuraça, Denis. Gente fina demais. O gostoso da música da noite é isso, né? Uhum. As amizades que você faz. Eu sempre ia no show do Quebradeira. Sempre que dava ali, chegava no show dos caras. Você gosta do swing? Até gosto. Pô, Quebradeira é... O axé é uma coisa muito contagiante, né? Eu gosto demais. Você fala, pô, eu não gosto. Você fica meio assim. Mas tem gente que fala, chega no lugar, fica ali. Daqui a pouco o ombro tá mexendo, daqui a pouco tá dançando. Então, quando você chega, né? Você é músico e tal. Quando você chega e toca de cara... Né, o bar começou agora e tal, a galera dá uma segurada. Mas quando o cara já tomou uma, duas, e no finalzinho toca aquele axézinho, não tem um que fica parado. É mentira? Não, verdade, mas pura verdade. Pode ser quem for. Às vezes, quando você está no show, você desceu, acabou o show, não tem jeito, velho. É batata. Eu estava até falando com o alemão da Ordem dos Músicos. É. Dança da mãozinha. Não tem como. Não tem. Sempre. Acabou qualquer show, velho. É dança da mãozinha. E rola, ela, onda, olha a onda. Olha a onda. E no show você leva alguma coisa assim? Você arrisca? Não. E quando era o Catinguelê? Você arriscava? Houve uma época que a gente gravou Fala de Amor Pra Mim, que era meio que um axé ali. Né? Gravou? Fala de Amor Pra Mim. Vem cá, fala de amor pra mim. Então, era a maior pegadinha. Era uma pegadinha meio ali, mas deixa pra... Eles são deixa. Os mestres disso aí. Deixa na mão dele. Deixa na mão de quem conhece. E dessas bandas assim, sem ser o pagode, a gente falou de axé agora. Vamos falar porque a gente tá na época de carnaval. Tem uma banda que você tem... Não digo como referência porque o seu segmento é outro. Mas que você admira, que você fala, cara, esses caras no axé não tem pra ninguém. Bom... Harmonia, né, velho? Harmonia é muito legal. Demais. Mas tem muita coisa boa, né? O Psirico, né? Tem jeito. Márcio Vitor, vem que vem. Tem umas músicas lá que você fala, nossa, como eu falei, aquele negócio contagiante ao extremo que... Mas foi o que você falou, mas... Megafone do Márcio Vitor. Não sai de moda, né? Não sai, tá sempre ali. E assim, tem os novatos, né, vindo, Canário, Léo Santana, que vem né, com força. Uhum. Mas se você parar pra pensar, você fala, pô, Harmonia é quantos anos? A gente falou de 25 anos, a Harmonia tem essa mesma idade, né? Daí pra mais um pouquinho. E o Tchan, né? Tchan. Pô, culpado eu acho, não tem pra ninguém. Show de bola. É grande ícone. Brenão, manda mais uma pra gente. Enquanto eu vou dar uma conferida aqui nos palpites da galera. Bom, vamos lembrar dos amigos também, né? Só um minutinho, deixa eu cortar você. Pode continuar, mas deixa a trilha sonora. Santarém, no Pará. Que bacana, olha onde chega a live. Isso, o poder da internet é muito bom. Alô, Douglas. Um beijo, um abraço, o que você quiser. O dinheiro da caixa. Só que eu acho que o frete vai ficar mais caro que... Muito bom, compartilha, dá uma moral pra gente. Vamos lá, então. Simbora. Agora, Clube Sensação, alô, Marquinhos, alô, Carica, alô, Cogumelo, alô, Azul, alô, João. Só amigos, né, cara? Só amigos, só amigos. Bacana. Se for pra me deixar... Não deixe, por favor, eu vou sofrer demais, eu vou morrer de amor, não posso resistir, a fúria desse olhar, que
tenta me partir o mundo pra mudar o rumo desse amor. É o medo de sofrer, te diz que terminou. Tente compreender, teu corpo me faz sonhar. Meu peito é teu lugar. Amante e amigo, teu sol, meu abrigo. Meu jeito bandido, posso mudar. Te faço verdade, pro sonho não se acabar. Teu corpo me faz sonhar. Meu peito é teu lugar. Amante e amigo, teu sol, meu abrigo. Meu jeito bandido, posso mudar. Te faço verdade, pro sonho não se acabar. Eita! Bom, né? Ô, Breno, tem algum cantor que você tem vontade de gravar? Que você participar de um disco, faça parte com você, que você admira? A gente admira muita gente, tem muita gente boa na nossa música. Mas, né? Sempre tem um primeiro da fila. Olha, o primeiro da fila hoje não dá mais, porque é o Emílio Santiago, né? Ai, cara, não é verdade. Nossa, é demais, assim... Assustador, né? Sim. Quanto ele era bom. Eu fui na gravação do DVD dele, o último, Saudação Samba. É, aí estamos lá, tudo assistindo, aguardando, né? Aí começou o show. Velho, na hora que ele entrou e ele falou: "Boa noite, São Paulo", eu achei que ia cair, velho. Que voz, velho. Vozeirão, né? E ele cantou o show inteiro, não precisou voltar nada. Caramba! É, meu, coisa única de se ver, impecável. É, e ele gravou uma música nossa, ele gravou O Compasso do Criador. Essa música é maravilhosa. Aliás, foi motivo de orgulho, assim, você falar: "Meu, o Emílio Santiago gravou a música do Catinguelê". É de você levar pra casa, né? De pôr embaixo do braço e falar: "Cara, eu tive essa honra, né?" Uhum, com certeza. Né? E Alcione também, que é uma... Senhor. Eu não vou nem falar muito assim, não vou nem voltar a falar, porque se eu falar de novo o nome dela... O que acontece com a senhora que ela não envelhece? O Gé vai cair da cadeira se eu falar de novo. Por quê? Porque ele gosta demais? Hein, Gé, o que acontece com a senhora que ela não envelhece? Olha, acho que ela é uma pessoa realizada. Cara. Então, isso, pessoa realizada, ela é tranquila. Tranquila, né? Não envelhece. Ela é feliz. É. Alcione, Neguinho da Beija-Flor. Neguinho. Também, que desde quando eu comecei... Roberto Carlos. O Neguinho é o mesmo ali. Roberto. É. O Marião do Catinguelê também, que é um cara que... Ó, quando eu entrei no grupo... Ô, Breno. Eu entrei no grupo e saí, ele era o mesmo cara. Continua. Mas você também não mudou muito, sabia? De que a gente acompanhava do Catinguelê, de hoje. Sério, não teve tanta mudança. Obviamente que a gente, né, não consegue se manter o mesmo por muito tempo, mas... Mas o máximo que dá... Também, sou um cara tranquilo, um cara feliz. E você falou agora... Sou um cara abençoado. Graças a Deus. Que bom que isso aí continua o resto da sua vida. Me fala uma coisa, você falou que o Emílio gravou uma música de vocês. Não tem como não tocar no assunto, né? Uhum. Porque o Catinguelê, que você fez parte, vocês tiveram uma história, né, muito bonita. E ainda vocês continuam trilhando. Aliás, eles, né? Uhum. Que hoje você está seguindo por outro lado. O Compasso do Criador, foi isso? Isso. Cara, isso é louco. Isso é música pra ninguém botar defeito. Ao teu lado sou criança. Nosso amor é feito um rio. E a gente navegando nele deságua dentro da paixão. Nossos barcos são as nossas emoções. Nosso amor é feito um vinho, destilando nos corações. O nosso amor é infinito, é tudo que a gente quer.
eu ser o seu homem, você minha mulher. Gente, meu amor, te chamo na minha canção. Vem, me beija, vamos viver essa emoção. Chuva cai e abençoa essa nossa união. Devagar a gente chega no compasso do Criador. Ô, Brenão, quanto tempo dura o seu show hoje em dia? 1h20. É? Só pedrada. É? A gente canta algumas coisas. A gente canta, eu canto coisas do Catinguelê, né, coisas do meu irmão. Né, que tem que puxar essa. É verdade. Vida, né? E a gente pouco tocou no assunto, na verdade. Né? E tenho certeza que onde que você vá. O pessoal comenta, né? Porque comenta, assim, é uma referência, o cara é... Comenta, confunde. Também. Cara, eu vou te falar que eu já confundi na televisão. Já. Deu pegar de relance e tal. Aí, caramba, não, mas tava... Aí não era, era você, ou vice-versa e tal. É, já, acontece, já aconteceu. Acontece demais. Aconteceu. É um barato. Mas nós, lado a lado, ele é maior, bem maior. Ele é grandão, é. Mais alto, né? Ele deve ter o quê? 1,93m, 92m, mais o quê? Mais fofinho? Foi modesto, hein? Pô, aí o pessoal confunde ainda. Às vezes eu passo, o Péricles, não, pô, sou o Breno, sou irmão e tal. É, tem uma passagem que ele falou que ele estava no aeroporto, aí a menina veio, ah, me dá um autógrafo e tal. Aí foi, escreveu, Péricles e tal. Aí a menina pegou o papel, obrigado, Breno, e saiu andando. Achou que era eu. E comigo acontece muito também. Chega nos lugares, é o Péricles. Não, é o Péricles. Não, é o Breno, é o Péricles, é o Breno, é o Péricles. Mas também não te incomoda jamais, e nem ele, não, eu acho. Não. Porque na verdade, assim, é família, né? Se fosse um amigo ou só alguém parecido. É. Não, e diferente. Eu vou falar pra você, é bom você ser confundido com gente boa, né? Entendeu? Verdade, falou tudo. É muito bom, porque se você é confundido com. Opa! Aquele cara tá me devendo. Não, e assim, e deve ser um maior orgulho também pra você, pô, ser irmão do Pericão, né, cara? Uhum. E vice-versa. É. Porque a família de vocês, né, você, Lucas Morato e Pericão, o Brasil inteiro conhece, pô. É, o Lucão. É, show de bola. O Lucão aí também tá fazendo um trabalho tá excelente. Bem, tá. Eu chamo aprendeu de Lucão, né? Direito, né? Aprendeu bem. Até tem uma com a referência daquela. Você entendeu? Aprendeu direito. Né? Eu chamo de Lucão porque eu tenho... O Lucas, né, que é o filho dele, e a minha irmã da Neide, né, minha cunhada, sim, também tem o Lucas. Então a gente chama de Luquinha e Lucão. Ah, o Lucão é ele. O Lucão é ele. E me fala uma coisa, no seu CD novo, no seu trabalho novo, falando de Péricles também e do seu trabalho novo, ele deu algum pitaco, falou, isso é legal, isso não é, como que funciona essa relação? É, não muito por conta da correria. Da correria, né? Então, ele corre para um lado, ele corre para um lado, corre para o outro, e a gente não se vê muito. É, mas sempre que dá, ele dá o conselho. Você põe pra, irmão põe mais pra, velho... Põe pra ouvir, né? E aí, a gente como ouve. Ficou. Bate continência. E esse CD seu agora, ele vai vir com quantas faixas? 15. 15 faixas? 15 faixas. Demanda tempo pra gravar tudo isso, né? Uhum. Dá um trabalho danado, mas o resultado, né, a gente... Fantástico. A gente já tá feliz com o que vem acontecendo. E me fala uma coisa, por que você quis sair dessa era do EP? Porque hoje em dia, né, até quem vem se lançando agora, até pelo custo-benefício, o pessoal o que faz? Grava um EP, porque são 6 faixas, é mais rápido e tal. E você veio diferente, você quis, né, fazer de verdade. É, até para isso mesmo, para ter essa diferença, né, você pegar o CD e você ouvir. Porque o EP é bom, né, até por esse lado do financeiro tudo, né, mas você começa a ouvir, pá, acabou.
Exatamente. Né? Se ouve essa, inclusive, eu estava até vindo aqui, ouvindo o EP de um amigo, né, com quatro músicas. Sim. Meu, passou tão rápido. Eu falei, poxa, Dá 15 merece, minutos, 20. Merece mais. É, né? Ele merece mais do que aquilo ali. São músicas boas, né? Ele é compositor, tem músicas muito boas. E eu comecei a ouvir e falei, poxa, que legal essa. A segunda, nossa, muito boa. A terceira, nossa. Aí a quarta eu já tinha visto na internet, ouvi também. Aí acabou a música, eu fiquei esperando mais. Né? E, de tão gostoso que estava. Tão gostoso que estava. Né? E só tinha quatro. E nesse trabalho novo, você tem participações? Olha, vai ter umas participações boas aí. É? Não pode revelar agora para não perder a... Não posso revelar, é igual a caixinha ali, não posso revelar. Pegou como exemplo a minha caixinha, você é sacana, hein? Não é, mas terão participações muito legais. Pessoas que você já curtia também, né? Uhum, com certeza, isso. Amigos, né? Quem tem amigo não morre pagão, né? Diz isso daí, né? Uhum. Que bom. Coisa boa, gente, falando em caixinha, preciso novamente falar dela, senão o pessoal deve estar aqui a milhão, ó. E tal, tá, graças a Deus, ó. Pessoal, alô Alexandre, alô Dentinho, meu parceiro, obrigado, viu, pela audiência, compartilha dessa moral, hoje aqui com Breno Faria, estourado, um ótimo cantor, músico, então nem se fala, produtor também, né? Verdade. Produz, que eu sei disso, compositor. E a produção, você fez no Catinguelê, você está produzindo o seu trabalho, como que tá isso daí? Quem tá fazendo? Tô produzindo o meu trabalho junto com o Dendem, Júnior Dendem. É, violonista também, muito bom, sete cordas. Legal. Sete cordas dos bons. Estou produzindo junto com ele, né, com o Abner e o Serginho também, estou fazendo parte desse trabalho. E as coisas estão caminhando, tá dirigindo. Os meninos são bons, né? Eu chamo de menino porque o Serginho e o Abner a gente viu crescer. Né, e hoje estão com a gente. E trabalhando junto, né? É. E o Dendem já é nego velho. Eu não vou chamar de menino, não, senão ele vai ficar todo. Tá cheio de cabelo branco já, não vou chamar de menino. Mas é verdade. Ó, meu pai tem um salão, né? Alô, Ney Forte, quero mandar até um abraço pra ele. E ele fala que isso daí não é da idade, hein, gente? Falta de melanina, não é isso? É uma coisa assim. É. Olha lá. Olha lá. Não é da idade. Tá, até porque... já, tem mais que eu ali. Não, até porque comigo tá começando a aparecer uns fiozinhos aí. E eu sou novo. É, mais ou menos. Tá começando também. Tem um branquinho. Não sei se dá pra ver. Tá bem perdido. Ô, Breno, você não tem quase nada. Aliás, você não tem nada, velho. É. Cabelo branco, nada. Nada. E olha que eu tô com 45, hein? Então, você é louco. Eu tenho 11 a menos que você e já tô despontando. Por isso que eu te falo que não é da idade. Não é da idade. A minha mãe tem preocupação. Minha mãe tem pouquinho também. Tem pouquinho. Qual a idade da sua mãe? Minha mãe tem 68 anos. Qual que é o nome dela? Célia. Alô, dona Célia. Dona Célia, roda pra mim aqui, Bolívia. Isso. Dona Célia, um beijão. Se estiver assistindo a gente, muito obrigado aí. Compartilha também. Dá essa moral pro Diego Paredão Convida. Convida seu filho hoje, querido. É. Na verdade, não é que eu errei. Na verdade, ela fez 69 agora. 69. Fez 69 agora em janeiro. Legal. Parabéns. A mãe fez, o Renê também fez. Renê, que é o meu irmão caçula. O João também fez agora, dia 31 de janeiro. Nasceu todo mundo em janeiro? Todo mundo em janeiro. E você? Eu sou de setembro. Setembro? Ah, tá longe ainda. Mas na verdade, você comemorou agora há pouco. Uhum, é. Então, ó, setembro dá tempo de guardar um dinheiro pra comprar um presente bom pra mim. Tá aí, viu? Aí, ó, patroa, ó. Alô, galera, fica a dica, ó. Brenão dica, aqui. Brenão vai fazer 46. Enxuto, setembro, que dia? 9. Dia 9 de setembro, 2 dias depois do feriado, né? É feriado também. Continuando feriado. Continua feriado. Então não sai pra... Não vai pra Zorra, não. Pega o seu dinheiro e compra um presente pra ele. Exato. Brenão, posso pedir mais uma? Claro. Vamos lá. Fique à vontade, fazer o que você quiser. Alô, meu produtor, pronto, querido. Já arrumou. Ah, voltou. O microfone tava dando revestrez. Deixa eu ver uma coisa bem legal. Essa aqui foi um presente do Claudinho de Oliveira. Claudinho. Inclusive, eu preciso até falar com ele. Ah, é?
Plantinho de Oliveira. De Oliveira. Vou te procurar, viu? Eu ouço a brisa leve para nós à noite. É demais perceber que o amor que eu tenho, que me envolve, me toca e me faz às vezes fazer coisas tolas à toa, coisas tolas demais. Um flerte faz dançar um sorriso no ar, até que o moço pare de cantar. É o rosto no rosto a acariciar, ao som da poesia nosso amor vem navegar. As estrelas vão brilhar para a noite clarear. Uma ponta de luz que aos sonhos conduz no remanso do meu mar. O meu sonho derradeiro é de te contemplar, por um ano inteiro te amar. Maravilha, maravilha. Alô, produção, vai preparando aí. A gente já vai pra rodar. Pessoal, Forma Academia fica, né, Ernesto Nazaré, 206 para 20. A melhor academia, aliás, uma das melhores de Guarulhos, né? Você que é da região, você que é do bairro do Paravente, conhece Guarulhos, fique à vontade. Ótimos profissionais. Lá tem o treinador Daniel. Alô, Daniel Ferreira, um abraço. Alô, Marção, também, que está conectado com a gente. Isso que é bacana, o pessoal faz uma parceria com a gente e ainda assiste a live, compartilha, que é essencial. Coisa boa, certo? Também quero falar da Odonto Clinic, que fica na Timóteo Penteado, Unidade de Guarulhos, 63. Um recado muito importante sobre isso. Pessoal que tem nome sujo, restrição no nome, que hoje em dia, infelizmente, tá bravo. É difícil não ter, né? Eles fazem no boleto sem consultar nada. Poxa, não consulta SPC, Serasa, clareamento, aparelho, põe prótese, põe... Gente, você só sorri feio se quiser, tá bom? Odonto Clinic, Unidade Guarulhos, Timóteo Penteado, número 63. Ah, cara, só coisa boa pra falar. Ó, o meu lindo tá falando comigo ali. Já tava no jeito. O Brenão. O nosso Fábio Júnior, hein? Fábio Júnior. Ele é a Gretchen, é o Fábio Júnior. Vou mandar um abraço também para os meus amigos aqui. Mandar um abraço pro pessoal do Canto Urbano, né, que é o pessoal do Júnior Dendê, Raquel, onde eu tô gravando o disco. Mandar um abraço pro Dr. Moisés, da MA Implantes também. Legal, tá vendo? Falando de dentes. Já? Show de bola. Ó, enquanto tá rodando essa música aí, não tem como não falar dela. Brenão, vamos falar dessa música aí? Bom, essa música... Como ela surgiu na sua vida? Essa música é um presentaço que eu ganhei, né, do Serginho e do Abner, que eles produziram a música, e do Décio Luiz e André Renato, que são Caneta Nervosa. Décio de Luiz. Ouro. Mil quilates. André Renato também, muita coisa boa. Né, então, esse quarteto aí... com essa música, né? Logo que eu comecei a articular a história, né? O Serginho já, Breno, vamos fazer aqui, não sei o que, ele me mostrou a música, falei, é a música, gostei demais, aí ele falou, ó, oh, Delcio do André, eu falei, é minha, é minha também, pode mandar. Eu sei que eu menti, eu sei que eu errei, sabe o que ela tá ouvindo aqui, ó, fazer diferente, ganhar com
confiança e viver pra te amar. E aí você acabou gravando ela. Manda até um abraço pro Ari, então, parceiro do fundador. Um abraço pro Luiz. Manda um abraço pro Thiago. Certo? Sem abraço não somos nada. Estão ali articulando todo esse trabalho. E manda um abraço pra Roneia também, que tá chegando aí com a gente também. Agora. O pessoal do Negrito de Júnior. Também. Um abraço pro Vaguinho. Sim, sim. Muita gente, né? Tacto, percussões. Legal. Também. Sabe que é bom? Que muita gente te apoia, né, cara? Uhum. Uma galera, tanto no meio artístico, né, quanto família, amigos, empresários, enfim. Isso aí... É bom você olhar pro lado e ver que não tá sozinho, né? É muito fortalece, bom, né? Fortalece. Você fala, poxa, dá ânimo pra você sim. seguir, né? Mas tem sempre aquele pessoal que você fala, poxa, como a gente estava conversando agora há pouco, uhum. né, a página, a página do Face. Né, verdade. E o pessoal, eu não sei, eu vou acreditar que o pessoal clicou errado ali, mas clicar 3 vezes errado é... Denunciar uma página. Denunciar a página, a gente usa a página, faz parte do nosso projeto, trabalho. Parte do nosso trabalho. Né, aí a pessoa vai lá e fala, não, acho que eu vou denunciar, pá. Já tiraram 3 vezes do ar. De maldade, página. Só pro Facebook. E não precisa, desnecessário, né? Basta fazer o quê? Mudar de conteúdo, mudar, vai ver. Ou cuidar da vida, né? Também. Ah, cuidar da sua vida, deixar minha página quieta. Deixa lá, muda. Não segue mais. Tem que ser radical, cara. Não tá satisfeito, tem muita página para seguir. Exatamente, no mesmo horário que tá passando a sua live, muda, sei lá, faz alguma coisa. Mas se foi um engano, passou. Mas tá perdoado, tá se não perdoado, foi. Aí eu vou cantar a música que tá na novela. Tudo que você faz, um dia volta pra você. Você tá noveleiro, hein? Noveleiro. Foi uma vez só que eu ouvi. Tem a memória boa. Tá noveleiro, hein? Tem a memória boa. Eu ouvi a música. Falando em noveleiro, porque geralmente a novela começa e aí você tá se preparando pra ir pro show e tudo mais. Não é verdade? É. Você é um cara atrasado? Não. Com seus compromissos? Você é pontual? Como que é? Olha, eu já fui um pouco atrasado. Tem que admitir. E aí, Jeff, mas ele com é? O tempo a gente aprende. Né? E é o compromisso, né? Então você tem que cumprir com as suas coisas, né? Com o seu horário direitinho. A patroa deve estar em casa falando, mentiroso. Porque ela fala, o horário, Breno. Fala, não. É porque você é um cara muito tranquilo, só que é isso? Sou um cara muito tranquilo. Então te faz não ter pressa. Uhum. Não é, não é ficar aquela agulhação, né? Não é a falta de compromisso, alguma coisa, né? É o fato de você ser tranquilo. Você tem a aparência de um cara calmo, né? No jeito de falar e tudo mais. Isso é muito bom. Então eu não que eu não me preocupe, eu me preocupo, mas dentro do meu normal. Normal. Bernão, vamos mais uma? Vamos lá. Por gentileza. Meu filho, ó, bem que você falou rapidinho aqui, ó, abrindo um comentário, que você falou que o pessoal confunde. Aí mandaram aqui, ó. Sózer do Péricles? Não, gente, não é Sózer do Péricles. É irmão do Péricles. Irmão. Eu sou uma versão compacta. Menor. Uma versão compacta. E mais bonita. E mais bonita? Magrinha. Enxuto. Enxutinho. Eu vou cantar uma outra coisa. O Jé fez um pedido ali, eu vou atender daqui a pouco. Vamos lembrar de um grande amigo, Leandro Learte. Leandrão, show de bola. O Leandro Learte produziu o último disco que eu participei do Cantinho Renê, né? Foi com produção dele. Sorte ou azar, isso é o amor.
só para relembrar que com você, mulher, bom é amar. Que com você, mulher, que delícia, assim, ouvir você cantando essas músicas, né? Não vou falar antiga, porque elas todo ano elas se renovam, né? Uhum. Então, assim, Leandro Learte, Catinguelê, Exalta Samba, essa galera, né? Arte popular. Eles nunca saem de moda. E aí? Não saem. É, tem muita gente... eu costumo dizer que música boa não tem idade. Entendeu? É o que eu penso. É um negócio que perdura, né? Hoje, se você... esses dias eu tava vendo o Fagner no programa do Faustão, na hora que ele cantou "Ah, coração, olha lá", meu, a galera cantou de todas as idades, não tem... Todo mundo. Você vai cantar Evidências. Verdade, cara. Parece que ela foi lançada ontem. É, que a galera canta, meus filhos cantam. Verdade, você falou tudo agora. Você citou uma música que ela... Aonde vai se cantar? E assim, e ela acaba se tornando o hino da festa. Uhum. Pode ver, pessoal solta a voz, canta, grita, né? É a música do karaokê. É Evidências. Eu acho que o compositor tá bem feliz, né? Tá bem feliz. Inclusive, mas o Recado da Minha Amada também é uma música que faz sucesso no... karaokê, nos videokês. Verdade. Faz muito sucesso, galera. Das mais tocadas. Por que você acha que ela é de uma... Além de ser boa, ela é de uma melodia de fácil entrar na cabeça? Porque tem melodia que, cara, pra você pôr na cachola, demora. Que você acha que é o quê? Além do sucesso que ela fez, é gostosinha, né? Ela tem... Lua vai... Essa? E a história dela, né? O cara tá ali, lua vai iluminar os pensamentos dela. Né? O cara... Ele tá te falando... com a lua. Pra menina lembrar ali. Será que esse cara... É de quem é essa música, a composição? Música do Salgadinho e do Juninho. Ah, legal. Salgadinho e do Juninho. Foram felizes, hein, de mandar essa daí. E eles tinham tomado um vinho, alguma coisa assim, um dreyer, uma cerveja. Porque, sei, né, o cara conversando com a lua e tal, é um texto bem... uma ideia meio doida, né? Mas a música, né, o compositor, ele... Um momento que dá o estalo ali, ele escreve... É uma coisa muito louca. Eu estava ouvindo ontem, anteontem, o menino cantou Flores lá no The Voice Kids. Né? Uh-huh. Aí você para pensar, né? Você fala, o cara está falando de flores, né? A dor vai curar essas lástimas, o soro tem gosto de lágrima, as flores têm cheiro de morte. Aí você fala, meu, o que o cara pensou nessa hora? O que se passava na exatamente do cara, né? O que será que ele fumou? Você pensa isso. O que será que ele fumou? Porque não é possível. É o momento, é o cara. Ou às vezes é a história de alguém, sei lá, ele se pôs no lugar de alguém. Como a Cilada é uma música também que você fala, poxa, o cara tomou uma coisa ali, né? E fez a música. Ô, Brenão, mas o cara contou a história de um amigo dele. E me fala uma coisa, você canta. Lógico que você gosta de outras coisas sem ser o pagode, o samba e tal. Tem outros cantores que você passeia aí, que você brinca? De repente faz até no show? Em forma de pagode, de samba?
Não, assim, fora, eu não costumo arriscar muito, não, né? Mais de ouvir mesmo. Mas eu gosto de ouvir. O que você gosta de ouvir? Nossa, eu ouço o Emílio, eu ouço o Tim Maia. Djavan. Eu ouço o Djavan. Né? Eu ouço de tudo um pouco. Né? Tem muita coisa, também coisa boa tocando na rádio, você vai ouvir, você fica ali, você presta atenção. Né? Bruno e Marrone, tem muita coisa boa. Né? Que você fala, nossa. Muita coisa boa mesmo, falou tudo. Edson e Hudson também. Né? Então, você ouve de tudo um pouquinho. É verdade. Você citou a rapaziada do sertanejo aí, que ele sempre tem também letras que vai lá no fundo, né? Eu digo essa geração um pouco mais, mais antiga, né? Não, a juventude, assim, o contexto da música fala muito de balada, de noite e tal, que é bacana também pra noite, pra curtir, mas você pega Bruno Marrone, Leonardo, você é louco, pessoal, o que eles cantam... Alcione, você ouve, você fala só coisas, mas não vou falar de novo o nome, senão o menino já tá maluco ali. Mas são coisas legais que você ouve, né? Você ouviu um Calbi Peixoto. Calbi Peixoto. Poxa. Conceição. E coisa assim, Elisete Cardoso, né? Você vai puxando, né? Você pega ali a plataforma digital, hoje tem muita coisa que você ouve, você fala, nossa, que legal de você ver isso na plataforma digital. Né? Sim. Tem um disco da Elza Soares, que é muito essa bom. Essa também é gênia, e né? Eu procurei, não achava. E quando eu olhei na plataforma, eu falei, eu vou escrever aqui, né, só para desencargo, para ver se... Aí eu achei. E achou a música? Falei, que legal, velho. Coisas... Ô, Breno, e você se deu bem com essa... Porque hoje em dia é muito celular, né? Muito hoje, antigamente, tinha que pôr o disco embaixo do braço e sair batendo nas rádios, não é isso? Exato, fizemos isso. Com certeza. Sim. E hoje em dia, se você tem um contato, né, fora da cidade e tal, você manda um e-mail com a música, você manda pelo WhatsApp, que seja, já funciona. Funciona. Isso é muito bom ou também deu uma atrapalhada? Não, é muito bom. Né? Inclusive, essa música que a gente estava ouvindo aí, a minha... Essa semana ela já está na plataforma digital e o alcance... Todas? Todas. Que legal. E o alcance é aquele, né? E na rádio, como a gente já tem uma estrada, então a gente conhece o pessoal da rádio, é até um pouco mais fácil. Oh, poxa, e aí, tudo bem? Aqui é minha música, estou mandando a música. Facilita. Para vocês que já tem uma bagagem, né? Porque a rapaziada que está começando hoje, se não fosse a internet, acho que ia ser um pouco mais difícil para aparecer, né? Porque a rádio ela já não é tão viável para quem está começando agora. É que o problema é que, tudo bem, são 24 horas, né? Mas se você for contar quanta gente vem chegando sempre, sim. É sempre muita gente chegando... E a rádio tem uma grade, né? Sim, sim. Então é um pouco mais. Não consegue pôr todo mundo, né? Não dá para colocar todo mundo. Né? Então a internet ela veio para ajudar essa galera que não conseguiu entrar na grade. Então ele bota lá no seu YouTube, na sua rede, nas suas redes sociais, tudo. Então é uma boa forma de divulgação. Maravilhosa, ajuda excelente. Demais, ajuda excelente. Demais. É instantânea, né? Você pode pôr para tocar qualquer momento. A rádio ela tem os horários, tudo certinho. Depende de uma grade. E a internet ela só veio para ajudar a gente. Graças a Deus. Não é à toa que estamos aqui através da internet. Exatamente. Eu veio para ajudar tirando aquela galera que denuncia, né? Quem denuncia as páginas aí, hoje, dá uma segurada, vai. Porque não adianta, a gente tem uns esqueminhas que a gente volta com a página, então não vai adiantar. Além de ter um esqueminha, Deus está com a gente. Então, também, né? Faz com que a página volte. Já pensou, sei lá, dando tilt na nossa página, quebra um dedo? Gente, não pode, né? Pode não. Não é desejando mal pra ninguém, mas pode acontecer. Ou na hora que encosta ali aquela energia estática ali, né? Na hora que vou denunciar, na hora que encosta, queima o celular. Você entendeu? Tá difícil. Então, gente, não faça isso, viu? Não faça isso. Alô, página... Pagodeando, muito obrigado pela parceria. Quero mandar também aqui mais um abraço e um beijo, Rodízio, que o meu amigo está lá agora degustando, participou do programa e ganhou. Alô, Marcelo Alvorais Júnior também, gerente lá do Dom Valdez, que fica na Tabajara 68. Só sucesso, mandou aqui um salve pra gente. E hoje, lembrando que a caixa premiada
um rodízio do Izumi, tá bom? Um rodízio do Izumi, tem que compartilhar e marcar 5 pessoas para dar o seu palpite. Porque se ganhar, a gente vai conferir, né, não, Breno? Claro, tô de olho também. Daqui. Qual o valor que tem aqui, gente? Ó, agora eu vou olhar pro celular, tá bom? Ó, então compartilha, compartilha aqui, dá essa moral pra gente, tá? Compartilha aqui, ó, celular aqui na mão. Então, valendo, já olhei aqui, pelo que eu vi, não ganharam ainda. Então, por favor, dê seus lances, seus lindos. Eu quero que vocês ganhem, pra mim é uma satisfação toda semana poder liberar o prêmio pro pessoal. Ó, tem gente que tá chegando agora aqui. Acontece de... Zona Leste. De não ter... Não, eu no final eu sempre dou uma dica muito, muito quente para ganhar. Não teve nenhuma semana em um ano que não ganharam. Eu sempre ajudo o pessoal, mas aí a gente vai vendo até onde, vai testando, né? Até onde vai. Então já aproveita e já vai falando aqui para mim. Alô, Marcão da Zona Leste, muito obrigado pela sua audiência, aliás, de sempre. Márcio Gonçalves, canta um Rick Renner. Oh. Na verdade, ele vai cantar uma música agora pra te mostrar. Ele chegou agora. Então ele tem que dar um perdão pra ele. É um cara que gosta muito de samba e pagode. Faz o que você quiser pra ele sentir o drama. Marcelo, você sentiu agora? Olha aí, ó. Pressão total, rapaz. Isso aqui é samba, pagode, a milhão. Gente, tem uma notícia pra dar pra vocês. Ganharam a caixa premiada, acertaram. Sério? Clarissa. Clarissa, deixa eu ver o nome dela aqui. Clarissa Matos, ó, é nome de cantora, hein? Oh. Clarissa que Matos, é? Parabéns, parabéns. Ela acertou aqui, ó. 10 e 10. Cadê lado, o Fechecler? Opa! Aí. E a gente aqui mostra tudo aqui, ó. 5, 2, 2. Ah, ó. Tem as moedas. Olha. Entendeu? As moedas. Eu pego a ratão, a moeda. Entendeu? Aí. Tem que ter, né, gente? Senão fica muito fácil, ó. 9. E a caixa foi.
Parabéns. Obrigado por participar. Lembrando que se não tiver compartilhado e marcado alguns amigos, o prêmio volta pra semana que vem. Aí sim volta. Só se a pessoa não compartilhou. Tá? Obrigado de coração. Brenão, tá gostando? Claro. Um prazer te receber aqui, viu? De coração. Me fala aí seus próximos shows, como que tá a agenda, participações. Olha, as redes sociais... Sim. Deixa eu buscar aqui na minha memória. Achei minha memória aqui. Bom, as minhas redes sociais ali, no Instagram, @sambabreno, e FC Breno Faria Oficial, né, no Instagram, essas duas. Sambabreno, @sambabreno, e @FC Breno Faria Oficial. No Facebook, Breno Faria. São dois Breno Faria que tem lá. Sim. E a minha página Breno Faria também. E em breve o site que vai estar no ar, que é o brenofaria.com.br. Ó, e vindo de você, pode esperar breve mesmo, porque 3 meses você já fazendo tudo isso de coisas. Bacana, isso é legal. Tenho os amigos aí que estão ali no... É que você tem fome de trabalho, né, cara? Ah, a gente... Que legal. Tem essa... É muita fome mesmo. Muita que bom, isso trabalho. É bom, você é novo. Os meninos estão comigo aí também fazendo um trabalho maravilhoso, né? Então, tem que agradecer e incentivar para que continue sempre assim, né? E todo mundo na mesma sintonia. O Gé, se você facilitar, velho, o Gé... Ah, é? Ele é assim? Ixi, o foco dele muda na hora. O Thiago é firmeza. Você vai ver, ele já tá mas lá no fluxo, já tá todo... O Gé, você fala, Gé, faz o tal... Aí você tá no show, daqui a pouco você olha lá no meio, tá lá todo... Ah, ele é desses daí. Ô, Gé. E aí, Gé? Foco zero. Não, é brincadeira. Tomara que seja brincadeira, senão ele vai apanhar em casa. Não, é brincadeira. Se não fosse brincadeira, já não tava mais. Não, gente, mas cobra. Ele é um cara sério mesmo. Ele conversou comigo hoje, tratou comigo, mandou tudo certinho. Bem profissional, então. Muito profissional. Já sabe o caminho que tá a carreira do Breno, né? Em boas mãos. Tá em boas mãos. O que, que você achou, meu Fábio Júnior? É o nosso Fábio Júnior ali, atrás das câmeras. Gente, deixa eu fazer mais um merchan, né? Porque sem merchan também o programa não se sustenta. Ó, falando em merchan, deixa eu falar uma coisa rapidinho, ó. Vai lá, baixa nosso aplicativo, que você não vai precisar nem de estar conectado ao Facebook para poder compartilhar nossa live. E o aplicativo você encontra no Google Play e também no Play Store. Rede Gira Brasil. E o site é redegirabrasil.com.br, tá bom? Baixa lá, tem TV 24 horas, com os melhores momentos, tem rádio. E você fica conectado, sintonizado, atualizadíssimo com o que vai acontecer nas próximas lives. Graças a Deus. Lembrando que semana que vem é carnaval, né? A gente não vai estar fazendo aqui ao vivo. Sabe lá Deus onde que eu vou estar, mas não será aqui. Eu desejo até um bom carnaval para vocês aí. Muito cuidado que o pessoal bebe, dirige, já não pode mais fazer isso, mas tem aqueles abusadinhos, então tome muito cuidado e curta, divirta-se, fique muito à vontade. É uma época você pra gosta curtir, de carnaval, né? Breno? Eu gosto de assistir. Na folia você fica mais... eu fico mais reservado. De boa. Eu desfilei na Viradouro. Legal. Durante 2 anos, tocando violão lá, 7 cordas no carro. É legal. Mas assim... Sensação aqui, boa, né? A sensação é legal, muito gostoso. Por isso que eu entendi porque a galera curte tanto. Tanto. Mas eu, apesar de gostar, eu prefiro assistir de casa ali, ver todo mundo, tudo e todos. E eu percebi uma coisa, assim, no período de carnaval, os sambistas, grupo de pagode e tudo mais, sertanejo também, é quando eles tiram meio que uma folga, né? Assim, dá uma estendida, umas férias e tal. Porque o pessoal fica com os olhos mais voltados pro Carnaval da Bahia, escola de samba, não é verdade? Os desfiles. Isso, todos. Os desfiles. Então é bom para descansar também, né? É a pausa. É o nosso fim de ano. O carnaval, é verdade. Falo pra... Assim como a segunda-feira é o nosso domingo, né? Igual feirante. É igual feirante. O carnaval é o nosso fim de ano. Que legal. Demora um pouco mais, mas dá um ano igual. Não é verdade? Demora um pouco mais, mas dá um ano igual. Ó, Brenão, essa página que passou aqui agora, Pagodeando. Pagodeando, vou. Dá uma moral muito grande pra gente, compartilhando as lives, né?
tudo que é referente ao pagode, esse segmento que eles dão uma força muito grande, e eles colocam o segmento lá em cima. Então, gente, mais de 600 mil, né? Bateu 600 mil seguidores agora, pagodeando, também parceria com a gente. Curte lá, gente, você gosta de pagode, de samba, conteúdo de primeira. Sim. Parceria com a Rede Gira Brasil. Diego, deixa eu só mandar o telefone aqui de contato para a galera. É 11, né, São Paulo, é 9-7802-3156. Repetindo, 11-7802-3156 e 11 também, 9-7456-3641. 7456-3641. O primeiro é do Gé, o segundo é do Thiago. São as meninas que você pode ligar lá. Vai estar de prontidão. Não vai estar lá no meio. 24 horas por dia. Mas se tiver não. Também, eles metem aqui só. Não, ó, manda um áudio, eu não tô ouvindo direito. Mas pode falar com os meninos que resolve tudo. Que legal. Ó, gente, a nossa live, graças a Deus, aqui tá o pessoal comentando bastante. Tem muita gente que eu não mandei abraço, não mandei beijo, porque a gente vai conversando e vai subindo, a gente perde o controle. Né? É bom até. José Antônio, Clarissa Matos, obrigado por participar. É, Valquíria, Paulo César, Marconi, Moura, a produção fala com você depois. Maíra, né? Maíra. Quem mais? Alexuel falou, canta. Acabou de falar. Tô louco. Dê logo a multa, cara. Chegou chegando. Quem mais? Gente, Orlando Menor. Muita gente. Pessoal do ABC, Santo André, pessoal que mandou um salve aqui também. Estou aqui mandando um abraço. O Breno também vai mandar. Legal. É, como ele falou, é muita gente que... Vai subindo comentários. Vai correndo e tal, mas sintam-se todos beijados e abraçados. E agradecimento a todos. Beijo a todos que estão aí mandando seu recado. E, ó, e mais um, ó, Separação, Bora Cantar, Alexuel. E aí? Vamos lá. Pode ser? Pode ser. Atendendo aí o povo, que é o que... Que nos mantém em pé. Tá certo. Me diga que valeu a nossa separação. Se sente que perdeu montanhas de paixão. Me diga que o amor bateu no coração. Restou o que restou a nossa desunião. Veja bem, olha, dessa vez foi a nossa discussão. Briga de casal é dose, dói no coração. Olha, meu amor, não deu pra segurar a ingratidão. Só nós não somos culpados da situação. Meu amor, teu sorriso e jeito amigo se perderam na canção. Tua imagem apagada ao romper da relação. Todo amor jogado fora em frações de horas. Eu me esqueci como é que a gente se apaixonou. Todo amor jogado fora em frações de horas. Eu me esqueci como é que a gente se apaixonou. Falamos tanto, né, do Pericão e... Simbora. Logo, logo assim que puder vou te levar. Por enquanto tá doendo. E quando a saudade quiser me deixar cantar, vou saber que andei sofrendo. Que agora longe de mim você possa enfim só tempo ruim. Não se sinta assim só pela metade. Ontem demorei pra dormir, tava sem celular, meio passional por dentro. Se eu tivesse um dom de fugir pra qualquer lugar, ia feito o que aconteceu. Nada, nada é meu, nem o pensamento.
você e eu. Que coisa gostosa. Ó, o pessoal comentou aqui, falou que som gostoso, e é verdade. Imagina pra mim que tô aqui ao lado ouvindo. Ô, cara, show de bola. Ó, pé do ouvido, hein? É. Ó, pé do ouvido. Brenão, me fala uma coisa. E esse trabalho lindo que você vem construindo, né, consolidando, quando que vai ser lançado? Em março. Março. Final de março. Final de março? A galera já pode esperar que. Tem muita gente ansiosa, pode apostar com isso. Tem bastante gente querendo já ver, né, mas eu também tô. Que bom, né? Mas assim, a parte boa é que você já sabe mais ou menos como tá, aliás, como tá ficando, né? E eu imagino o povo. É, a galera vai, eu acredito que a galera vai gostar bastante do trabalho, que a gente faz pra gente, né, mas a gente faz principalmente pra essa. Pessoal. Que legal. E aí você lança no final de março e abriu pé na estrada. Pé na estrada. O couro come. Aí fica um tempinho. A gente vai nas rádios, né? E sim, tem que andar pelo Brasil, né, Breno? Aquele trabalho. E espero... continua, né? A gente vai, é o pé na estrada, é sempre. Espero que sobre um tempinho pra voltar aqui, né, cara? Pra lançar aqui também. Claro, se você deixar. Nossa! Tá deixadíssimo! É, tem uma galera querendo já. Ele me lembrou aqui. Um pessoal bacana, isso que é bacana também. O pessoal do segmento do samba, do pagode. Rick, Miltinho, o Voraz, dia 19 lança música nova. Pessoal, tudo vai passar por aqui, graças a Deus. O pessoal sempre conversa com a gente, fala, eu quero passar no seu programa. E a gente vem, né? Trilhando aí pelo bem. É bom, né? Eu fico feliz de saber que tem programas como o seu, que dá esse espaço, abre esse espaço para a galera do samba, né, e a galera que está começando, a galera que está lançando, né, precisamos desse trabalho, precisamos de gente como você. Obrigado, você é louco, você é louco, obrigado. Gente, ó, vamos ficando por aqui, agradeço de coração, tem mais algum recadinho, Breno? Bom, eu só tenho a agradecer todo esse carinho, né, que a galera sempre me deu e me dá. É, agradecer a você mais uma Obrigado. Vez pelo espaço cedido. Agradecer a toda a galera que está fazendo aí a produção do meu trabalho, né, e da minha carreira. Né, os amigos, os parceiros, né, vou falar até o nome deles de novo aqui. Claro. Canto Urbano, né, Ataque do Percussão, MA Implantes. Alô, seu Moisés, logo mais estou aí. Vou aparecer aí que eu tenho que dar um. Dá uma apertadinha, né? Telefone dele aparecendo aqui embaixo já. É a PW Consultoria de Imóveis. Oh, tá fraco não, hein? Tem amigos bons aí. Né? E toda essa galera, mais uma vez, sintam-se abraçados, beijados. Né? Agradeço e beijo no coração de todo mundo. E vamos que vamos. E viva o samba. Viva o samba. Gente, muito obrigado mais uma vez. Tá bom? Lembrando que dia 20 eu recebo aqui o grupo Soul Black. É uma rapaziada aí que vem despontando aí. Tá muito com parceiro. Legal, com o Mumuzinho, com o Dilcinho. E eles vão estar aqui no dia 20. E no dia 27, Melvin Santana. Melvin Santana também vem com um trabalho maravilhoso. Ele vem da banda também do Mano Brau. Cara, só coisa boa. Acompanha a Rede Gira Brasil, programa Diego Paredão Convida. Vamos encerrar agora com uma canção maravilhosa do Breno. Me despeço de vocês aí. Te agradeço de coração, viu, Breno? Obrigado você mais uma vez. Tamo Eu junto. Vou cantar uma música aqui do Delcio Luiz, que a rapaziada do Negritude gravou. Música boa demais. Pensando até em gravar.